Mano, o Cidade Alerta Sergipe trouxe a história de uma criança de 4 anos de idade que foi internada e lá no hospital parece que quebraram uma agulha dentro da criança. A partir daí, começou a família a procurar o hospital, depois veio a informação que possivelmente a criança teria sido molestada. De segunda-feira para cá, desde a semana passada para cá, que o Cidade Alerta, o jornalismo da TV Atalaia tem acompanhado esse caso. Aqui, ao vivo, a partir de agora, a gente vai dar mais um capítulo dessa história com Marcos Couto agora. Marcos Couto, boa noite para você. O que tem de novo nessa história que o telespectador do Cidade Alerta tem acompanhado com você? Boa noite. Boa noite, Ricardo. Seja bem-vindo ao Cidade Alerta Sergipe. Boa noite a todos do Cidade. Olha, uma reviravolta no caso da menina de 4 anos de idade. Uma criança que no dia 7 deste mês, 7 de outubro de 2019, estava brincando, achou uma caixa de remédio e que nesse remédio era um remédio controlado, uso controlado. Ela teria ingerido um desses comprimidos e passado mal. A família levou a criança para o Hospital Santo Isabel. Lá, passou por um procedimento médico. E no mesmo local, a informação é que a criança precisava passar por um exame de corpo de delito, porque havia uma suspeita de abuso sexual. A criança passou pelo IML e depois ela foi trazida aqui, ó, para o Hospital de Urgência de Sergipe. Porque aqui surgiu uma outra informação que existia um pedaço de agulha na coluna da criança. Enquanto isso, o pai dessa criança foi intimado, foi convocado a comparecer à delegacia e era o principal suspeito de um suposto abuso sexual. Enquanto existia a suspeita do abuso sexual, por outro lado, um problema da agulha quebrada na coluna da criança. Entre esta versão e outra, as coisas começaram a clarear. E aí entra em ação a assessoria jurídica da família, que é composta pela senhora Bruna Holanda, que está aqui ao meu lado. Doutora Bruna, duas versões, um suposto abuso sexual, mas antes faltava o laudo do IML. E agora? Qual o próximo passo ou quais os capítulos que a gente pode anunciar aqui na TV Atalaia? Boa noite. Boa noite para a senhora. Boa noite, Marcos. Então, o que acontece? A criança deu entrada no Santa Isabel dia 7, como você havia dito, certo? Com uma sonolência. Até então, a família não sabia que ela tinha ingerido essa medicação controlada, né? Chegando lá, fez os primeiros procedimentos e um deles era a retirada do líquido, né? Que é um exame realizado na coluna vertebral, né? Para eliminar a suspeita de meningite. E nesse exame, foi quebrada a agulha dentro da criança. Logo depois, a médica que atendeu a criança emitiu um relatório, né, dizendo que ela tinha sofrido um abuso sexual. Que médica? A médica do Santa Isabel, da urgência do Santa Isabel, que atendeu ela. Agora eu não me recordo o nome. Então, ela saiu de lá diretamente para aqui, para o UZI, né, para a cirurgia de emergência da retirada da agulha, né, e não foi feita a cirurgia até então por conta da falta do laudo do IML para atestar, assegurar, né, que ela não tinha sido estuprada ou sido violentada ou que tinha sido, né, e a família me procurou. Até então era só o erro médico, só a quebra da agulha dentro da criança. E depois surgiu esse desdobramento, né, nesse caso, né, e tudo deu a entender, as denúncias, né, as entrevistas, né, os pronunciamentos dos médicos, deu a entender que tinha sido alguém da família, né, e o pai está sofrendo retaliação. E eu estou com o laudo em mãos do IML, certo, que atesta que a criança não foi abusada sexualmente, como a médica do Santa Isabel disse, né, emitiu nesse relatório médico, né, do atendimento lá do Santa Isabel. Não houve, né, não houve abuso sexual, como ela havia dito, de nenhuma forma, certo? E, em contrapartida, houve um erro médico, né? A agulha foi quebrada, ela teve que ser transferida para aqui.
para a UZI para fazer a retirada dessa agulha com cirurgião, neurocirurgião. A cirurgia foi realizada hoje pela manhã, né? Depois de muito desdobramento, de muito correr atrás, conseguimos a cirurgia hoje para ela poder ir para casa, né? Porque aqui só fica uma pessoa, ela é uma criança, 4 anos de idade, então assim, é inviável que ela fique aqui, ainda mais com esse caos todo que está em torno da família por conta disso. Doutora Bruna, e a situação do pai, que quase não sai de casa? Então, ele tomou como surpresa quando estava saindo de casa, há 2 dias atrás, para trabalhar, quando os vizinhos abordaram ele, questionando, porque assim, uma comunidade onde todo mundo se conhece, todo mundo estava escutando rádio antes de trabalhar e juntou uma coisa a outra, não falou, não foi preciso falar o nome da criança, mas todos ali, todos os populares, os vizinhos, todos sabiam que a criança, a menor, tinha sido transferida para o uso por conta da quebra da agulha. Então todos associaram e todos começaram a questionar, né, se havia tido abuso sexual, né, como é que ela estava, e assim, girou... criou uma desconfiança em cima dele, entendeu? Em cima da família, né? E o que não é verdade, nós temos como provar que não é verdade, não foi verdade. O que ocorreu foi que ela tomou um remédio e foi para o Santa Isabel e lá, um procedimento, quebraram a agulha dentro dela. Houve um erro médico. Quais os procedimentos agora? Então, eu já entrei em contato com o diretor do Santa Isabel, já deixei meu telefone aqui para caso o diretor do hospital de urgência entrar em contato comigo, caso ele queira entrar em contato comigo para maiores esclarecimentos, né? Já entrei com as medidas cabíveis para solicitar o prontuário da menor lá do Santa Isabel, porque até então não me deram. Eu solicitei, mas não me deram nem o daqui. Acredito que ainda daqui para a semana que vem ela vai ter alta e eu vou ter acesso a esses documentos para assim confeccionar, né, o processo, a ação de pedido de indenização, né, e para que eles arquem com todo esse caos que eles criaram em cima dessa situação toda, né? E vamos acompanhar. Vamos Doutora acompanhar. Bruna, muito obrigado. Obrigada. E agora as informações, Ricardo, e você que acompanha a TV Atalaia, a TV do Sergipanos, a criança passa bem e a assessoria jurídica vai entrar com ação contra o hospital. Quando o fato acontece, a notícia aparece direto aqui do Hospital de Urgência de Sergipe, Marcos Couto, para o Cidade Alerta Sergipe. É com você, Ricardo Marques. Obrigado, Marcos Couto. Você continua aí, você está no ar, porque a gente...